da Vera, nossa grande parceira. Que tem. Rodrigo! Gente, essa jaqueta. Vamos ver. Não esquece que eu tenho que passar de quebra tudo, menino. Só toca os melhores. Os mais. Que está chaceiro aí, daqui a pouco, do Brasil, do Brasil, do Brasil. Os amigos do Face, quem tiver bem, dá um rock, vai ficar bem com ele. Eu gostei. O grande do sorteio já deu bem, que está chaceiro nessa hora, né? É o bonde de Braga, Só o rico. Eita, coxão velho.